Firmeza total, comunidade, entrando em cena o programa Hip Hop Cultura de Rua, diretamente dos estúdios da TVE para todo o estado do Rio Grande do Sul. E você é nosso convidado a participar dessa uma hora de Hip Hop aqui na TVE. Certíssimo, Nani? Tudo ótimo, ITG, tudo ótimo com você que está em casa. Mas, White, o que, que a gente vai ter e quem vai estar presente no nosso programa hoje? Hoje vamos trocar uma ideia com Bob, do site Rap Longa Vida. Também Aretha Ramos, que vai estar falando sobre a batalha do mercado. É a rapaziada que faz o freestyle, o improviso. E também com o meu parceiro 3R, que vai estar falando da sua página na internet, que é o Palco MP3. É, e toda essa gurizada vai abordar o seguinte tema: internet no hip hop para a rua ou da rua para a internet? É isso aí, Sangue Bom. E também seguinte, teremos no quadro Som das Ruas o rapper Prodígio e também no quadro Música Preta Brasileira vamos curtir o Trio Ternura. Então está entrando no ar o programa Hip Hop Cultura de Rua. Essa é a minha cultura. Pode acreditar. Hip Hop criado na rua. Essa é a minha cultura. Daquele jeito, Sangue Bom. É o hip hop, é a cultura de rua entrando na sua casa, levando até você informação, cultura, arte, principalmente atitude. E música boa, é lógico. E hoje quem estará agitando aqui no palco do hip hop cultura de rua é uma rapaziada que desde 1999 vem atuando lá na região da Coab Rubem Berto, na zona norte de Porto Alegre. É isso mesmo, irmão. A primeira formação vinda com o Alemão, Gessé, o Tire e também DJ Pesado, rapaziada que tem um protagonismo forte, não somente no rap, mas também com projetos sociais e produção cultural. A partir de agora você fica com quem? Agitando aqui no Hip Hop Cultura de Rua, BFN! Diretamente do extremo norte da Coab Rubem Berto, pá! Sou só som, conecte, acesse Sítio 12, banca forte de Porto Alegre. Sou só som, conecte, acesse Sítio 12, banca forte de Porto Alegre. Sou pelo som, pelo sopro de bom, criação, banca forte na rua pra sangue bom, bom. Sente o som, sente só, sente o som. Que bate no peito, emociona na caixa privada de rap do bom. Vertente diversos, contra-ataque de expressão. No nosso universo, rima rara em ação. Junto que se forma na esquina que retorna e bola uma pá de mano. Quando o rap rola, suave malícia indica na linha da vida quem foi que pecou. Quem valeu na curva, canalha, cubista, que tem de valor. Sou só som, conecte, acesse Sítio 12, banca forte de Porto Alegre. Sou só som, conecte, acesse Sítio 12, banca forte de Porto Alegre. Na empolgação do beat, já foi feito o convite. RSSP, o alicerce, em pé persiste. Beat por justiça, sai pra lá, Zé Preguiça. Bota cara na pista, quem não arrisca não petisca. Segue a vida sem segredo e sem ter medo, pode vir também. BFN puxando o vagão do trem. Sou só som, conecte, acesse Sítio 12, banca forte de Porto Alegre. Sou só som, conecte, acesse Sítio 12, banca forte de Porto Alegre. É esse mesmo, rapaz, diretamente do extremo norte, Coab Rubem Berto e pá, desde abril de 87, percorrendo, trilhando aquelas ruas, certo? Hip Hop salvou a minha vida, salvou a tua. E é desse jeito que a gente vai em frente. Paz no coração a todo sobrevivente. Hip Hop Cultura de Rua, rap do bom, aqui no nosso palco na TVE, certo? E com a gente agitando aqui, rapaziada da Banca Forte da Norte, BFN. Satisfação total, rapaziada, ter vocês aí presente com a gente, aí mandando esse som, som de verdade, rap verdadeiro, pesado. Seguinte, irmãos, satisfação total, manda um salve pra galera aí, apresenta a rapaziada que tá presente aí junto. Certo. Então, vou começar eu aqui, lá da direita, lá meu mano Bilão, Jefinho, certo? Gessé fala por si, T-Man, Banca Rua, Monocelha, Galdério, Nato, Luciano, DN, DJ Madruga e quem vos fala, Tiri.
com Y, por favor. Pode acreditar. Irmão, é o seguinte, cara, satisfação total ter vocês aqui. A gente já tem acompanhado o trabalho de vocês já há um tempo. A gente gostaria de saber o seguinte: vocês começaram em 99, cara, com o rap na comunidade, mas vocês lançaram essa marca Sítio, né, que começou o projeto de vocês. Como é que vocês começaram a perceber, cara, que tinha que envolver muito mais, além do rap, para poder crescer a comunidade, também você desenvolver o trabalho de vocês? Então, Ait, na real a gente tinha um grupo que se chamava BFN. Na época de 99, recém ele tinha nascido, era uma coisa inocente ainda, né? Com o tempo, a gente descobriu que para te dar diretrizes para música ou para atividades culturais, tu precisa acoplar um grupo de trabalho, ter uma equipe, né? Mais burocrática do que artística. Então a gente fundou a Sítio, que é um coletivo da Zona Norte e demais contribuintes da cidade e região do estado. A Sítio nada mais é que um selo para a gente poder realmente fazer as nossas atividades dentro da comunidade. Porque quando a gente começou a fazer rap em 99, na nossa quebrada, tinham grupos de rap, como era o caso do Ponto de Bala e alguns outros grupos. O Núcleo, né, também. Núcleo Base também. E o que aconteceu? Acabou passando o tempo e a gente foi adquirindo uma perspectiva de trabalhar profissionalmente com a música e com atividades de políticas públicas, né? Então o grupo BFN, ele executa alguma coisa de arte, mas ele não tramita, não dá diretrizes a políticas públicas. Então a gente criou a Sítio para ser uma entidade, para fazer, nos ajudar a realizar o Coab é Só Rap. Também a gente acabou criando através da Sítio a nossa confecção de roupa, né, irmão? Então acabou que ele de um selo, acoplou uma pá de coisa, né? Porque o rap, ele te dá esse leque de opções, assim, na realidade. Certíssimo. Que trabalho bonito, né, Nenê? Mas, galera, como aqui o nosso lema, Tire o Som Não Pode Parar, vamos mais de BFN aqui nos estúdios da TVE. Solta aí. O crime são várias faces, várias formas, vários jeitos de viver. Marginalizados à sociedade. Monstro alto, estou tomando de assalto. A cena é verídica, aqui não é só palco. 2004, vi várias ocorrências. Independente disso, meu povo é que tem carência. Mesmo assim dizem que é a nova era. Iludem os otários, pra nós é a mesma guerra que acelera. A morte do jovem na favela, que é visto pelos burga como a sequela do sistema que tenta me impor algema, dizendo que sou o problema, prosseguindo aquele esquema que faz o pobre virar bandido, dizendo que somos nós os inimigos. Eu não sei o que tem de errado, não. Que ironia, é só um relato que eu vivo no meu dia a dia. E a correria de norte de Porto Alegre, o crime se alastra como uma fé. Eu vejo uma sombra nessa vida do crime. É vagabundo, muda de time. Vida de maldição aonde jogam os ariscos. Cadeia ou a morte pra correr esse risco. Eu vejo uma sombra nessa vida do crime. É vagabundo, muda de time. Vida de maldição aonde jogam os ariscos. Cadeia ou a morte vai correr esse risco. Hoje em dia é vida de crime, pagadas falsárias que ficam na vitrine. Te liga, mano, sua batata está assando. Chutando balde, você está se expondo. O trabalhador que luta em função, leis e lamentos em colisão. Requer os seus direitos, requer vale transporte. Não brinco em serviço, Gisela do Norte. Não sou nenhum fulano e nem o maioral do ano, com poucas atitudes que só entram pelo cano. Oportunidades como a lei do cão, lances e agradecimentos, nossa missão. Várias famílias sem recursos muito pobres, são dificuldades de vários guerreiros nobres. Essa batalha vai bem mais além. Hoje o crime é modo de viver. Também. Eu vejo uma sombra nessa vida do crime. É vagabundo, muda de time. Vida de maldição onde jogam os ariscos. Cadeia ou a morte vai correr esse risco. Eu vejo uma sombra nessa vida do crime. É vagabundo, muda de time. Vida de maldição aonde
jogam os ariscos. Cadeia ou a morte vai correr esse risco. Que é isso aí? É um tomate. Que tomate, idiota? Não tá vendo que isso aí é uma laranja? É uma laranja. Isso aí, sei lá. Ignorante, não estão vendo que isso é o nosso balão? Que balão? Se a rainha não sabe o que é isso, a mudinha vai saber o que é balão. Peraí. Está vendo? É isso daí. O que que ela quer dizer com isso? Quer dizer que é uma bicicleta para fugir. Que bicicleta nada? Que bicicleta coisa nenhuma? Ela está ensinando o caminho para a gente fugir daqui. Ah, é para fugir daqui, é? Exatamente. Pode crer, DJ Madruga, esse instrumental aí me lembra velhos tempos, certo? Mas como disse a rapaziada do BFN, o importante é a coletividade, a união para fazer a transformação na sua comunidade e até mesmo pessoal, certo, rapaziada? Bom, como o lance aqui é a coletividade, a gente está falando sobre internet, sobre a rua, sobre o rap na rua, sobre a rua na internet ou vice-versa, certo? Então é o seguinte, se liga no papo que a gente trocou com o meu parceiro Bob do site Rap Longa Vida. Roda VT! Salve, salve, periferia, sou o Bob, Rap Longa Vida, tô com o Vini Lima aqui, tô com o DRR, o Charles, a gente faz parte do projeto Rap Longa Vida, o coletivo Rap Longa Vida. Começou com a rádio comunitária em Cidreira, em Bauru e em Santa Maria, e meu, o projeto foi desenrolando, entendeu? A gente tinha um foco, mas começou a abrir os braços, né? Começou a ter vários braços e foi trabalhando a fita. Hoje a gente conta com uma marca de roupa, um site, um blog, uma rádio web, né, futuramente, agora, daqui uns 15 dias. O Rap Longa Vida, ele começou para divulgar mixtapes que a gente gravava dos programas das rádios comunitárias. Cara, não deu certo, tá ligado? Eu foquei numa fita e daí aconteceu de eu trabalhar mais grupos, MCs, cultura hip hop inteira, né? DJ, b-boy, Miguel, né, e tal. E foi trabalhando. Nós acreditamos que a música independente, principalmente o rap propriamente dito, que é o que a gente trabalha, que vê a internet como talvez a maior aliada, né, na propagação, né, na divulgação, na promoção de todo o seu trabalho. Hoje, para a pessoa divulgar ali é muito fácil, qualquer um. A gente não tem preconceito, a gente não tem a escolha de... A gente não classifica, né, o DR? A gente não classifica grupo gangsta ou ele é underground. Qualquer um pode divulgar. A gente não rotula. Essa é a fita, tá ligado? E outra coisa, qualquer lugar do Brasil. É rap nacional, mano. Rap nacional é o quê, mano? Não é Sul, não é São Paulo. Rap nacional é Acre, é Maranhão, tá ligado? É rap nacional, mano. Eu Rap Longa Vida, por ter várias opiniões, eu não boto download pirata. Mas se fosse por mim, mano, eu faria, tá ligado? Já tive problemas com download pirata e tal, no começo do blog, sou sincero pra falar isso. Não liberei mais, mas... Eu sou a favor, tá ligado? Isso aí ajuda a divulgar o grupo. A gente acredita que o download é mais uma ferramenta que pode ajudar na divulgação, né? Da banda ou do trabalho. Então nós somos um coletivo que acredita que o download é uma ferramenta muito importante, um método muito importante para a divulgação da música, né? O principal para aliar a ferramenta, a internet, com o trabalho nosso no hip hop, o rap, é abrir a mente realmente do artista. O artista não tem que se prender àquilo de não divulgar o trabalho ou de não permitir o download. Tem que abrir realmente a visão da pessoa. A pessoa abrindo a visão, deixando explorar o máximo que der através da internet ou de outros meios para divulgar o trabalho, auxilia e assim une cada vez mais as ferramentas que vêm. Então, mano, projeto futuro do Rap Longa Vida. Temos um projeto aí junto com o blog O Susto Rap, que é uma mixtape física, primeira mixtape física do Rap Longa Vida, não, a segunda mixtape física do Rap Longa Vida, que vai sair agora em meados de setembro, outubro e tal, com grupos do Sul ou não, a gente tá pensando ainda, se, né.
Temos também as entrevistas que o Rap Longa Vida tá fazendo com uma parte diferente do hip hop, que não é vista, tá ligado? A gente, todo mundo faz com MCs e tal, e a gente tá fazendo uma parte diferente com a pessoa que tá fora da visão do palco, né? O pessoal de trás do palco, e também com grupos também. Temos também o projeto dos eventos também, tem a Semana do Hip Hop Cidreira, tem o AXL agora que a gente está trazendo com o lançamento do EP do DRR. Estamos lançando também, eu acho que em outubro por aí, o lançamento do Nego Black. Então é isso aí, cara. É vários trabalhos, mano. Entendeu? O site, só temos que melhorar mais o site para virar um portal maior. O blog, ele está sendo reformado para ser um maior blog. Cara, estamos voando aí. Estamos para trabalhar. Desse jeito. Quero mandar um abraço para essa gurizada que tem um papel fundamental no hip hop do nosso estado. Mas o White J, o que vem por aí? É o seguinte, galera, se você perdeu o primeiro bloco, liga a TV, fica sintonizado com a gente e não sai daí, porque depois do intervalo vamos conversar com a Aretha Ramos, que vai estar falando sobre a Batalha do Mercado, e também com o meu parceiro 3Rs, que vai falar do seu site, da sua página na internet, chamada Palco MP3. Mas enquanto vamos ao intervalo, você fica com o meu parceiro DJ Madruga nos toca-discos. Estamos de volta com o programa Hip Hop Cultura de Rua. Mas agora a gente vai trocar uma ideia com a Aretha Ramos, que ficando na internet, se encantou com as batalhas que tinha, tá? De freestyle em outros estados. Mas aí ela tomou uma decisão: vou levar essas batalhas para Porto Alegre. E assim criou a Batalha do Mercado. Dá uma conferida aí! Salve, rapaziada, eu sou a Aretha. Estou aí na cultura hip hop faz uns 3 anos. Desde pequena já escutei vários gêneros próximos, influenciada pela minha família mesmo. Tive um grupo e a partir daí, em 2010, gravei aí um EP com esse grupo, Rima Pampa. Depois disso, fiquei acompanhando então o rap nacional pela internet, até que eu conheci as batalhas de MC que começa lá em São Paulo. Batalha de Santa Cruz, Batalha da Leste. Foi aí então que conheci o organizador da Batalha da Leste. Ele me mostrou a vontade de fazer um evento aqui, trazer essa batalha para cá. A gente começou então a divulgar e chamei um pessoal para participar. A Batalha de MCs no Mercado Público é um movimento que a gente visou aí, eu mais os outros organizadores da Cinelombra, de fazer no centro o mercado, porque é uma figura cultural nossa, né? E fazer no centro para poder trazer várias, para que os MCs e o público que curte possa ficar uma boa locomoção, entendeu? A gente faz aí o movimento todo último sábado do mês, visando fazer um encontro de MC mesmo e buscar aí talentos, desenvolver o talento dos MCs, fazer eles desenvolver a rima, a inteligência, né? O moleque não sabe o free, por isso que você não é um MC. Se é o cara mais feio que eu conheci no Brasa, me diz quanto você cobra pra ter que assombrar uma casa. Aí, recentemente, há umas 2 semanas, a gente teve aí a 8ª edição da Batalha do Mercado. Ela foi interrompida aí pela brigada, né? Foram fazer lá uma revistagem nos MC. E, assim, o que eu acredito que revoltou mais os MC e nós também foi porque foi mais ou menos os 25 PMs para parar uma batalha e revistar. Não abalou, todo mundo continuou, a batalha continuou, só que na nossa visão isso estava acontecendo várias outras coisas naquele momento que não e deram foco para a batalha, entendeu? Eu acho que é necessário, é segurança do centro, só que em todas as edições a brigada já apareceu lá,
tanto nós quanto o pessoal que vai verificar a batalha, que vai curtir, já conversou com a brigada e eles já várias vezes entenderam e saíram. Mas dessa vez eles resolveram fazer a revistagem, mas foi tranquilo. Eu acho que não vai ser a última vez, mas a gente está firme e continua fazendo a batalha, não vai atrapalhar. Não tem talento por aqui, eu tenho voz. Você tem o N, mas eu sou nós. Porque tá olhando, amigo, te aposenta. A gente utiliza aí, então, para divulgação a internet. Eu acho que é uma ferramenta válida e é necessário. A internet é uma ferramenta que é um ponto de partida. Ali tu começa a se aproximar das pessoas, a mostrar o teu trabalho, mas tu tem que continuar isso na rua. Nossos planos daqui para frente, né, é continuar com a batalha aí, é trazer cada vez mais prêmios para valorizar os MC, é também fazer outros projetos, não só no foco, mantendo o rap e o freestyle, mas não só com uma batalha, né, também fazer aquele freestyle de conhecimento, desenvolver mesmo a capacidade, trabalhar em cima disso. Então a gente está pensando em continuar com as edições da batalha, manter, mas também trabalhar com outros objetivos aí. Queria então agradecer também aí a participação, mandar um salve para os MC, o pessoal que trabalha aí junto com a gente na Batalha do Mercado. Vários projetos aí que a gente está tentando desenvolver para fortalecer o rap gaúcho, agradecer a rapa toda que está curtindo o meu trabalho e curtindo aí a Batalha do Mercado. É nóis. Se é pra improvisar, é pra fazer rima. Eu tô aqui junto com essa mina, a Nani, junto com a rapaziada do BFN. Escuta essa base aí, mano, então treme. É, sangue bom. É isso aí, satisfação total, rapaziada da Batalha do Mercado. E também o seguinte, né, Nani? Essa parada da batalha aí foi muito bom, porque é o seguinte, deu pra descobrir vários talentos aí pelo Brasil. Exemplos são os caras recentes aí, Emicida, Rashid. Mas a gente não pode esquecer, sabe de quem? Max B. O, Slim, pessoal da Academia Brasileira de Rima, os caras que também já começaram há muito tempo fazendo improviso, né, Nani? É, e também não é só o pessoal de São Paulo, tem o pessoal daqui. Tu, por exemplo. Pode crer. Mark B, Malik, as meninas Alika, Manalu, e uma pá de galera também que fazia freestyle e faz ainda, né? Com certeza. E aqui, seguinte, tá com nós o grupo BFN aí, tem o Gessé, que também é freestyleiro aí, né? Gessé, pega o microfone na mão aí, certíssimo. Seguinte, rapaziada, hoje o nosso tema é relacionada à questão da internet e o rap na internet, que hoje muita gente faz rap só na internet. Não vai lá na vila pisar no barro que nem a gente faz, né? Tira aquela correria mesmo de fato. Vocês que são os caras que já têm um trabalho na internet com videoclipe, também tem um filme que vocês estão trabalhando. O que vocês acham, cara, dessa parada do rap na internet? Acho que vou responder aí, então. Eu acho que é de extrema importância aí, né? O rap tá coligado com a internet, porque a internet, nós querendo ou não, é o maior, eu acho, meio de comunicação que a gente tem aí depois da TV. Então, isso é muito importante por causa que a gente tem a chance de divulgar as nossas músicas, certo? Entenda aí o lado do pessoal não ir na periferia, né? Fazer o rap e tal, fazer só na internet. Mas só que isso é adianto pra nós, né, mano? Que já estamos calejados aí do sofrimento, então a internet é a mão na massa aí pra nós estar divulgando o nosso som aí, que nem também tá fazendo o programa de rádio comunitária, porque as rádios comerciais não tocam o rap, né, mano? Então as rádios comunitárias, de preferência, estão fazendo essa opção aí de botar online pra te poder acessar o link da rádio e ouvir aí de qualquer parte do mundo o som que é da periferia, mano. Certíssimo. E o filme, Tira? Eu sei que tá saindo um filme de vocês aí, contando a história da comunidade e contando a história do BFN. Fala um pouquinho pra nós. Então, o filme vai se chamar Banca Forte, o filme, certo? Ele foi produzido e composto pela Associação Livre, que é um selo que faz cinema. O nosso diretor foi o Giovanni Borba, o diretor de fotografia foi o Marcinho, lá do Rio de Janeiro. Também a gente contou com a Tula e o Bruno para fazer a edição desse material, né? Final desse ano a gente vai estar lançando esse filme, que na realidade já está pronto. Ele foi para a mostra de Festival de Cinema do México e depois teve em Buenos Aires também, numa apresentação.
E agora, final do ano, provavelmente a gente vai estar lançando esse trabalho que já está pronto, compacto e tal. Também já tem um teaser na internet, quem quiser procurar pode acessar lá, Banca Forte Teaser, que vai aparecer já a foto lá e tal, ali tem um minuto e pouco do que a gente tá propondo, né, nesse mercado novo aí. Perfeito, mas como o som não pode parar, vamos de BFN nos estúdios da TVE. É desse jeito. Paz, vida louca também ama. E pá. Hoje eu vou sair por aí. Pra tirar uma onda, abençoar. Curtir com as gurias lá de Porto Alegre. Hoje eu vou sair por aí. Só pra curtir, pra ficar relé. Encontrar minha cara metade. Deixa eu dizer. Vou. Dobro desejo a você, meu coração. Que do peito pula, palpita, grita de emoção. Sensação que você despertou ao me olhar. Saudade no peito de pedra ao não te encontrar. Água cristalina, pura, mais delicada, pura. Rocha mais bruta, lapidando a jornada. Que é complicada, disputas indesejadas. Na sua companhia parece que tudo para. Quem não demonstra que vive contendo sensação. Junto a você sorri, só sentir mais emoção. Tire suas conclusões do que agora vinga. Pensa nessa cabeça, só você linda. Achei o jeito certo pra lhe deixar abado. Que sinto quando fica eu, você e o mar. Química indestrutível, indissolúvel. Amando intensamente a cada segundo. Sentimento forte, décadas adormecido. De repente você chega, rouba a cena do bandido. Que agora compreende que o destino presenteou. Vivendo intensamente o que Deus abençoou. Hoje eu vou sair por aí, eu vou. A procura da felicidade, encontrar minha cara metade. Hoje eu vou sair por aí. A procura da felicidade, encontrar minha cara metade. Na madrugada fria, saudade arrepia. Em silêncio só recordo sua simpatia. Fico imaginando o dia que comigo esteve. Conto no relógio o tempo de saudade entende. Sonho acordado sentindo o seu perfume. Espalhado pela cama como de costume. Lembrando do começo louco já inesquecível. Do presente mais sincero já irreversível. Me dando liberdade pra poder voar. Livre como um pássaro, planando no ar. No momento só desejo pousar em você. Aquele nosso encaixe perfeito fazer. Agora estou sozinho no meu canto isolado. Precisando do seu calor, de seus abraços. Não tô por censurar, muito menos dominar. Só quero você por perto pra poder te amar. Hoje eu vou sair por aí, eu vou sair por aí pra curtir. Junto com o Gessé, com o DM. Junto com o Milão, com o Jefinho, com o Madruga. Hoje eu vou sair. Vou sair com o Luciano, com o T-Man pra tirar uma onda. Só pra ser feliz. Só pra ser feliz. Juro que pensei, sei que me faz bem. Quem não aguenta se contorce vendo nós além. Achei que isso tudo fosse fase aborrecente. De repente você chega, rouba a cena e surpreende. Com seu jeito envolvente, seu olhar discreto. Juro que junto a você é só o que eu quero. O pôr do sol mais belo ao seu lado esperarei. Na terra que cruzam raios te protegerei. Implicarei sim com tudo que ameaça. Nossa linda bela muda que cresce sem praga. Pois ao seu lado sou o sol diante do céu. Sobre cacho escorrego visto pela cor do mel. O vento sopra seu aroma misturado com flor. Da coroa presenteada pano um grande amor. Vendo com você a linda lua se lançar. Sobre a água cristalina espelho do mar. Hoje eu vou sair por aí, eu vou. Pra curtir na beira do mar. Pra curtir lá na favela. Pra curtir lá naquela festa louca de rap. Procura da felicidade. Pra curtir a felicidade. Certo, irmão? Que fica a dica. BFN fala pra você. Certo? Covarde. Covarde é o homem que não tem coragem de reconhecer seu verdadeiro amor. Vida louca também ama. Porto Alegre, Rio Grande do Sul. É nós que tá. Extremo Norte, no ar. Coab Rubem Berta, rapá. Você vai ser miserável! Eu ainda aprendo você! Ô, chefe! É. Alô,
Azevedo que tá falando? É o Azevedo, guarda Azevedo. 33.333.04, 60.01.019, guarda Azevedo. Sim, senhor. No seu posto, eu tô no posto, Zé. De onde eu tô falando? Chafariz. E agora no nosso quadro Som das Ruas, nós vamos curtir o rapper prodígio com o videoclipe Tô de Volta e a participação especial, sabe de quem? Nelson Triunfo. É hip hop, é cultura de rua, é Som das Ruas. Respeitável público, deste lado do ringue, o mais acasalado, o mais temido, Zé Bonfinho. E deste outro lado, o cara parida no rap, o inquestionável, é ele, Prodigio. Prodigio pela ordem, pra sua causa desordem. Produto derivado aqui do gueto, quem é cole? Se fal, virou aqui, se jogue no rock do holocote, o sacote, ou da pilote atrás do seu hip-hop. Eu não voltei pra cadenciar um jogo. Minha rima é no ataque, por aqui sou mais um louco. Vou botar a bola pra frente, pedalar em cima dos homens. Mostrar que de onde eu vim não é tudo que se consome. Porque sou couro come, sou predador que tem fome. Se cê é homem, não some, cê quer pancada, então tome. Cansado de ser o rimador underground. Mas só eu vim pra arrebento até o último round. E não pra brincar como criança em playground. E no rolê com meu board e ver meu som no seu áudio. Maloqueiro ligeiro e não um saco de vacilo. Minha rima é bem afinada como a voz de adversilo. Meu rap tem release, é quem se arrisca da palpite. Escreve certo, ele na trote, tira o traço no grafite. Do jet, click, crack, branco ou black, identifique. No piquenique era seu meet, de quem rime, não duvide. No limite, vai pra grupo, atitude é meu intuito. Jogar do outro lado é considerado um intruso. O personagem plágio, o seu cérebro frágil. Aperta os seus neurônios, sempre ligeiro pra mente ágil. Arranca só tô nativa. Voltei pra rua, tá? Pra você meu som é fita. Jogado pra rimar, se tititi, sem blá blá blá. Tá com medo do guerreiro, tá no jogo, é pra jogar. Cê vira, se atira, arranca só tô nativa. Voltei pra rua, tá? Pra você meu som é fita. Jogado pra rimar, se tititi, sem blá blá blá. Tá com medo do guerreiro, tá no jogo, é pra jogar. Meitei, meitei, voltei, arruacei. Caneta e papel na mão, rimei. Aperte o play, DJ. Cê não chamou, eu chamei. Minha vida eu tracei, no traço do spray. Traíra que eu risquei, vários picos colei. Bora é pro lado, skate no velho, corrimão mandei. Vários mandou que eu sei. A mente livre, estilo hippie. Não tem nenhum pano chique, sem sapato de grife. Sem caviar e whisky, faça a minha na vontade. Rap de primeira classe, jogador dono do passe. Nocaute, um choque de Bill Gates que derruba pro Camonte. Quando eleito, rouba os montes, fico ligeiro e estilo monge. Tenho qualquer um bolso. Tem dólar na cueca, parece até sátira. Sádica, vivei fazendo mágica. Subiu minha cesta básica, a visão estática. Sua notícia bombástica, e nem mandei na prática. Minha música não é clássica, eu sou como minha caixa. Estilo matemática, minha tática não é descartável. Tô com garrafa fácil, sem promessas, práticas, enfia lá. Severa, sátira, saca só, tô nativa. Voltei pra rua, tá? Você meu som é cita. Tô chamado pra rimar, se tititiz e blá blá blá. Tá com medo do guerreiro, tá no jogo, é pra jogar. Cê vira, cê atira, saca só, tô nativa. Voltei pra rua, tá? Você meu som é cita. Tô chamado pra rimar, se tititiz e blá blá blá. Tá com medo do guerreiro, tá no jogo, é pra jogar. Eu tô de volta e estouro, como no Big Bang. Espalhando epidemia, mais que o vírus da dengue. Sem pano de ninguém, imunidade zero. Se pá, quando eu nasci, eu nem tomei leite materno. Minha vida é um leque, escolho o caminho que segue. Eu faço a minha sem breve, como um zumbi de um pé. No rap contra os bad black, vou te deixar de bileque. Como um vírus na web, H.O. Só se apresse, não é minha derrota. Tá na maldade comigo, mas que os fracos da rota. Está ligeiro, é a cota. Não sou advogado do mundo, nem peito de ferro como Robocop. Mas na vida eu sou guerreiro, estilo Don Quixote. Invade o seu sistema, estilo um hacker no laptop. Vivo conhecimento como se brincasse de um stop. Te deixo confuso, mais que baseado de Snoop Dogg. Um jab no seu queixo, como no Balrog. Não sou nenhum poeta, se inspira em rosas e gardenias. Eu vim é pra balar como avião nas torres gêmeas. Não toque pra esclarecer, e sim, pra confundir. Pensamento descartável como mods, absorve. O papo aqui é reto, não faz curva, não manifesto. Protesto indiscreto, pros mané, morrer pelo certo. Severa, satira, raca, só vou nativa. Voltei pra rua, tá? Você não sou é cita. Tô chamado pra rimar, se tititiz e blá blá blá. O medo do guerreiro, o jogo é pra jogar.
ter 3 R's, desenvolver um site para disponibilizar seus projetos, suas músicas. Mas vendo a demanda de outros artistas, ele resolveu abrir um leque e construir um coletivo independente. Vamos dar uma conferida nesse trabalho do 3R's? Rola aí, edição! E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou 3R, do grupo Ideologia RS. Eu estou no hip-hop desde 2005. Através do hip-hop eu fiz a banca dos MacLeod. Nós fizemos o pessoal de Gravataí, o grupo BioRappers, Big Joe, meu grupo Ideologia RS. Isso nós fizemos a primeira semana de hip-hop de Gravataí. Nós trouxemos MV Bill com várias reuniões o ano todo. E com isso também eu fiz um site divulgando a música do rap gaúcho para todo o pessoal do Rio Grande do Sul. Bom, o site DJ Mixer Sul se originou... Eu comecei a fazer o palco MP3 do meu grupo, que é do Ideologia RS, né? E lá fui postando as minhas músicas. E em Brasília tem o palco MP3 DJ Mixer, que é o mais acessado do Brasil. E entrei em contato com ele, daí mandei umas músicas minhas pra lá, ele botou lá, tem vários downloads das minhas músicas. E eu falei com ele, bom, tem como fazer um DJ Mixer Sul? Não sei se permite eu poder botar o teu nome, né, porque tu já é conhecido. E eu falei, não, sim, eu te apoio. E daí eu divulgo o teu palco aqui, que nem eu divulgo o meu. E aí veio a proposta, e eu fiz o DJ Mixer Sul. Só que a intenção, o de Brasília, ele bota só música de Brasília e algumas nacionais. No DJ Mixer Sul eu boto mais gaúcho que nacional, tipo, eu atualizo ele 2 vezes por semana, em 3 dias, digamos, e cada postagem eu boto 5 músicas de grupos diferentes. Os artistas gaúchos, rappers principalmente, né, na minha opinião, eles não estão... Tem muita gente, são poucos que sabem usar a internet de forma que deve ser usada para divulgação do seu grupo, para divulgação dos seus projetos. Digamos, os grupos não estão, tipo, se importando em procurar contato, tipo, em São Paulo, no Distrito Federal, e no Rio de Janeiro, entendeu? Procurar conversar com outros rappers, entendeu? Fazer uma aliança, fazer participações, troca de beats, de beatmakers, entendeu? Troca de informação. Porque daí todo mundo fala, ah, o rap gaúcho tá fraco, o rap gaúcho tá isso, o rap gaúcho tá aquilo. Ah, para o grupo virar e ter que sair do Rio Grande do Sul. A gente não precisa, a gente tem televisão, a gente tem rádio, a gente tem vários sites, temos blogs, temos sites que divulgam a nossa música. A gente não precisa estar recorrendo tanto assim lá para cima, entendeu? Nós já passamos da época da pirataria. Hoje pirataria é muito difícil, tu ir numa banca de camelô e comprar um CD. É mais fácil na internet baixar, daí o que acontece? Se não fosse a internet hoje em dia, porque os CDs, antes eram CDs, agora a internet, eles não... Ninguém... Não é assim pra estourar uma música, entendeu? Ninguém ia ter a música do artista que gosta no celular pra escutar, passar um pro outro, entendeu? Na minha opinião, acho que eles estão falando de uma coisa que eles estão fazendo o próprio bem pra eles. Bom, pessoal, vamos usar a internet aí com sabedoria, né? Vamos usar para divulgar os grupos, divulgar seu próprio grupo, seu trabalho, entendeu? Não vamos ficar usando, fazendo coisa que não deve, digamos. Ficar postando coisa que não é preciso postar, entendeu? Ficar postando o seu trabalho, entendeu? Conversar com amigo, fazer contatos, entendeu? E quem quiser, dando um toque pro pessoal, quem quiser botar música no palco MP3, é só mandar lá pro meu e-mail, que é djmixersul@hotmail.com. Manda sua música lá, que certamente na próxima, minha próxima atualização, a sua música vai estar lá. O pessoal de todo o Rio Grande do Sul, entendeu? Estando em boa qualidade a música, entendeu? Não precisa ter a melhor letra ou a melhor produção. Não, tem a melhor produção. Só tem que estar bem audível pro pessoal. O pessoal fazer a audição, né? Fazer uma boa audição para poder divulgar seu trabalho melhor. E é isso, toque eu deixo. Isso aqui é o Hip Hop Cultura de Rua e é desse jeito. Beleza. E quanto mais a galera se reunir em torno de ideias legais, mais o Hip Hop tem a ganhar. É desse jeito. Mas, White, querido, o que a gente tem pro próximo bloco?
É o seguinte, irmão, no próximo bloco teremos coisa boa. Mas se você ainda não foi no Twitter, no Facebook, vai lá, deixa sua mensagem pra gente, entra em contato, porque o programa Hip Hop Cultura de Rua ainda tem mais um bloco e vai estar bem legal. Porque é o seguinte, nós vamos estar conversando com a rapaziada bem louca mesmo, que é o BFN, que tá aqui fazendo um som nos estúdios da TVE, DJ Madruga também, e nós vamos conferir o quadro Música Preta Brasileira. Então não sai daí, porque o Hip Hop Cultura de Rua já volta. É contigo, DJ Madruga. É, e como o som não para aqui no programa Hip Hop Cultura de Rua, mais BFN e DJ Madruga. Naturalmente psicografado, de um horizonte aonde o ser humano não alcança e que nos traz a saudade, a lembrança de pessoas do nosso coração que nunca mais estarão entre nós. Forever. Eu sempre soube que esse dia chegaria. Várias despedidas agora é a minha. Nunca me surpreendi, novo aqui sobrevivi. Curto prazo suicida, luxúria que me faz rir. Achando que o mundo gira em torno de mim. Sim, vivendo a conclusão que chegou ao fim. Pois a vida é passagem, com classe ou bagagem. Sempre há recalque nessa atividade. Mas se a missão é essa, quem gelar é Cinderela. Nunca adquire nada, mas merece uma boneca. Marionete, boca aberta que trago na mão. A Maria vai com os outros que indica a direção. Nova versão do crime, geração que se divide desse purgatório que te faz convite. Permite se acomodar, lugar pra trampar, mas não pode residir. Seguro não dá pra dar. Quem quer patuar, vem. E cresce como ninguém. Enriquece e facilita as minas. Me quer bem. Livre com dinheiro pra ir onde eu quiser. Limitado pra poder ficar de pé, pois é. A liberdade daqui se vive à toa. Dentro do campo de força, eu que sei da boca. A garoa fina, fria do dia de inverno. O que mais cobiça é o mundo moderno. Ser eterno na quebrada, não deixar que guardem mágoa. Ser do coração da rapaína pra virada. Em qualquer esquina, beco, quadra, jega ou boteco. Atenção com todos que diz ser mais esperto. Simples e discreto, quieto, com a mão no meu ferro. Testo a temperatura, na fuga tenho sucesso. Nego se for da justiça, trabalho pra outra firma. Não tá no meu alcance, não pode ser minha. É isso aí, rapaziada. Programa TVE, Hip Hop Cultura de Rua, tem que ficar ciente, porque todo mundo tem a sua missão divina e tem que estar consciente, certo? De estar sempre fazendo o bem pra receber o bem, certo, rapaziada? Olha a fita aí, ó. Cada faz um tempo, o vento aqui desequilibra. O momento é intenso com risco de vida. Amo a minha mais, tenho a morte como amante. Encontro com ela à noite, sempre excitante. Debutante que me arrastou na magia noturna. Me deu dinheiro, fama e moral na rua. E minha postura aqui não se desvirtua. Infelizmente tem gente que não me atura. Venço a amargura, nunca me esqueço da simplicidade pura que trouxe do berço. Atura minhas loucuras quando eu vou pra chuva. Me acolhe do mau tempo, merece fartura. Desculpa, mãe, pela formatura. Da decepção que senti ao me ver na rua. A verdade é dura e difícil de entender. Por que, meu filho, disso você foi se envolver? Depois a gente conversa, agora eu tô com pressa. Os guris tão me esperando, hoje é nóis. Presta. Beijo na testa dela, um abraço apertado. Saí confuso, meio chateado. Algo me soprava o ouvido pra ficar em casa. Achei que era coisa da mente, cabeça frustrada. Não era nada, tocaia me esperava. Quando dei por mim, você grava em cima de uma maca. Retrospectiva rápida, o filme passa. Acabo de achar o que procurava. Ódio dos parentes de quem eu matei. Rancor dos piá, arrastei e viciei. Sofrimento das pessoas que me querem bem. Vaga na gerência, pior lugar no trem. Na janela vejo meu último raiar do sol. Via ele cedo antes do meu futebol. É isso aí, antes do futebol, sempre bom. Certo, o clima de alegria tem que reinar em todas as periferias, certo, irmão? A gente perde muita gente pro crime, pras drogas, certo? A nossa missão divina é fiscalizar a vida dos nossos grandes amigos. Fica ligado aí, ó. Prometo que daqui pra frente não vou me envolver. Já teve a sua chance, plantou e vai colher. Quem é você que lê meu pensamento? Apenas um anjo que só você tá vendo.
mas não entendo o que faz aqui. Você curtiu demais, agora vai ter que partir. Eu não vou ir com vocês pra lugar nenhum. Logo eu melhoro, volto gordo, forte, afu. Pena que não tem escolha, vai deixar o purgatório. Eu vou fazer sua passagem depois do velório. Desencarna logo pra nós dar um rolê. Não vou sair daqui nunca junto com vocês. Vamos lá, tua quebrada que você vai ver que? Quanta gente te admira sem você saber. Nunca foi temido lá a respeito de um bom lugar. Já cumpriu a missão, é hora de descansar. A hora é essa, o tempo passa e não espera. Se era vamos agora, já pode ver as fera. Isso não me interessa, só saiu daqui com minha família que já tá vindo aí. Acorda pra cuspir, parceiro, isso é UTI. Tu tá todo furado, não pode conseguir. Anjo do diabo, já vi me agorando. Pensa que tô trouxa pra cair no seu encanto. Só tava esperando você completar a missão que o dia iria acabar. Afinal, por que tô aqui atormentando? Sou o cara que você matou nesse final de ano. Não há mais vingança, faz parte da missão. O fim da minha é sua passagem, João. Por isso que cê tá na volta só atormentando. Engraçado como agora fica só churumingando. Nunca deu valor pra vida, brincava com a morte. Chegou a hora da partida, então seja forte. Se é anjo, pode me tirar daqui. Posso, mas agora é a hora de eu dormir. Já vai sair e vim comigo sem receio. Eu vou te levar pra dar o seu último passeio. Tamo morto mesmo, não tem de que ter medo. Quer dizer que é sério, eu vou partir depois do enterro. Cemitério, meu guerreiro, demorou pra assimilar. Vamos junto que dá tempo de ir com os nego pra lá. Vai pra onde que eles vão e essa tal de condução? Se eu tô morto mesmo, não vai dar um busão. Sei que a excursão sairá, vai querer ir. É o chamado, Gessé, vamos aí. É pela união do rap, pela credibilidade, pela aqueles que acreditam, certo? A nossa dedicatória, a nossa forma de viver, a nossa filosofia de vida, certo, irmão? Vida louca na área, valorize quem é vivo, irmão, e lembre de quem fez por nós. Salve Mandela! Uou! É só no pianinho. E nesse clima a gente vai chamar o quadro Música Preta Brasileira com Trio Ternura. Para as pretas de todas as cores, várias idades, muitos amores. Salve, salve. Se liga na preta, descendo a ladeira. Se liga na preta, sexta-feira, Elitica Figueira, Elitica Vieira. Se liga na preta, descendo a ladeira. Se liga na preta, sexta-feira, Elitica Vieira, Elitica Vieira. Ela bota uma saia arrendada, retoca o visual. Sua pele é dourada da praia lá do Vidigal. Ela tem um contexto no samba e entra sem pagar. Com a sandália de prata levanta a poeira sem parar. Vai de quem quiser escravizar. Ó, oh, preta, você foi feita pra se admirar. Vai de quem quiser escravizar. Se liga na preta, descendo a ladeira. Se liga na
preta. Se liga na preta, se liga na preta. Esse nome é. Se liga na preta. Aqui tá mais apertado que o trem da central às 5 horas. Os humanos falam. A prisão com eles. E os macacos falam? Os macacos falam? Claro, são macacos maçanetas. Que maçaneta? Marciano, já te falei. Eu sei, mas eu falei plural e subjuntivo. O negócio é a gente tentar em outro idioma. Peraí. Ô, Piscita, do you speak English? Do you like me? Like ela, like ela, Mônica Gugno, não resta. Tu só fala besteira, rapaz. Tenta em outro idioma. Claro. Fala italiano, lapis, la fumarola in coppa, capito? Capeta, capeta. Mas é o seguinte, vou te perguntar de novo pra galera encontrar vocês, como que faz? Bom, pra encontrar nós aí é fácil. Facebook aí, GCBFN, já começa com J maiúsculo que já vai encontrar já. Também tem aí o Face do Tire aí, que é o Tire, né? E tem o outro Leandro Sítio, certo? Também aí tem o nosso blog aí, que nós já falamos aí, Sítio Atitude Cultural. E também pode ligar aí no telefone 92360503, vai cair na caixa do Tire. Perfeito. Mas, gente, tudo que é bom, né? Uma hora tem que acabar. Infelizmente, o programa Hip Hop Cultura de Rua já está chegando ao final, White J. Infelizmente, né? Primeiramente, então, aproveitar, né, Nani? Agradecer essa rapaziada que veio hoje, né? Arrepiar aqui a rapaziada dos estúdios. Arrepiar você em casa, DJ Madruga aí, que mandou uns scratches da hora, umas performance maneira mesmo. Agradecer você em casa, que é o nosso telespectador, que dá a nossa audiência e que fortalece a corrente, sabe? Meu parceiro Padeiro lá, que tá fazendo o sinal do coraçãozinho. Toda a galera aí, Amarelo, a Carla, o pessoal aí, o Serginho, né? O Polga, a galera da produção aí, meu parceiro. João, todo mundo que faz acontecer o Hip Hop Cultura de Rua. Um beijo no coração de vocês e até semana que vem, galera. Diretamente do extremo norte da Coab, Rubem Berto e pá, os favela de ação, a movimentação, maluco. O Banca Forte é o que há, Sítio 12 é o lugar, liberdade pra rimar. Sempre onde quer que eu vá. Banca Forte é o que há, Sítio 12 é o lugar, liberdade pra rimar. Com respeito, sempre onde quer que eu vá. Zona Norte só pra forte, Banca Forte faz quem pode. Loki tenta, senta na graxa, porque não morde, bate não resolve. Quem puxa o revólver tá de canto quieto por nós, mas nem se envolve. Você que transparece leve e não tem nada a ver. Não serve a vida, então não serve pra viver. Porque eu vim de Laguri, onde seu maior desejo era ser um terço de nós, fazer conceito. Manos, eu te alertei, manos, eu desvirtuei. Agora pede socorro, segura a tua, meu rei. O que bate no peito treme o bang kamikaze. Quase que tu te atrapalha e perde a vida por bobagem. Dizer que um dia veio falando em lealdade, não vale um copo de suco, não tem caráter. Há vários anos eu planto o que é bom, passa um pano. Cano não foi meu futuro, retrocedeu vários panos. Perdi o sono sonhando porque dormi agitado. Perdi os mano fumando porque não acreditaram. Ganhei amigos de longe, minha cultura se expande. Atravessei o Rio Grande, fui atrás da revanche. Cada momento uma ação, procuro inspiração. Noites e noites só reviraram o colchão. Tudo traz preocupação, tudo tranca a transação. A verdade revela, somos favela de ação. Banca Forte é o que há, Sítio 12 é o lugar, liberdade pra rimar. Com respeito sempre onde quer que eu vá. Banca Forte é o que há, Sítio 12 é o lugar, liberdade pra rimar. Com respeito sempre onde quer que eu vá. Sítio 12 é o lugar dos que
geral desvirtuou. O filme apenas começou, pra quem duvidou. O rap decolou, voou, nos resgatou. No boing das favelas que a missão não abortou. Dia, noite, noite, dia, rimas raras produzidas em prol da cultura pra um dia ser reconhecida. Lembra esquecida que tu persistia em dizer que era ilusão o sonho da periferia. Enquanto o rap reivindica ao vivo em rede de TV invejosa, manda e-mail, pinta o rabo se quer aparecer. Tô por crescer, não sou que nem você. Eu dou meu sangue pra cultura crescer, desenvolver. Vai pela sombra que eu vou no sol. Pego atalho porque através do calor sinto o valor do trabalho. Povão curte o beat, DJ, break, grafite, lute, não inveja e conquista. Talento de quem persiste, bate de frente, não assiste, vim pra ser o foco da lei. Sou favelado de ação, do gueto sobrevivente, do clube FN, zona norte extremamente. No sítio eu planto a semente da união que é crescente. Banca forte é o que há, sítio 12 é o lugar. Liberdade pra rimar, com respeito sempre onde quer que eu vá. Banca forte é o que há, sítio 12 é o lugar. Liberdade pra rimar, com respeito sempre onde quer que eu vá. Trilha formada, vem com nós, sai da frente. É o punk bandido, os maloqueiros mais inconsequentes. Que o bagulho aqui é quente, Rubem Berta, Matias, tu na caixa, o chão creme. Tem que acreditar e não dá mole pro crime. Viu pia, bem novinho, picando brabão, atiro, melícia no pique. Vem te pegar no esquisito, sem um canivete, um risco. Depois da drena eu respiro, os malote, um meio quilo de farinhadinha, quilo de pinote. Vamo indo virado, zóio com os bichos, coab no mesmo crime. Tiro corrupção da polícia, crack epidemia, dor é mesmo. Em toda a magia, tem que acreditar, tá. E não te dá por vencido. E o que falta é o que falta de volta com o incentivo. Pra largar os nego louco, mandando pra tá se rindo. Desculpa, eu já tô indo. E o tal dos loucos comigo. E tamo junto, é o clique. Mano, o Gessé e o Tire, satisfação no convite. Conexão com o repique. Matias, velho, Rubem Berta, sobrevivendo ao perigo. Papo de bandido. Banca forte é o que há. Sítio 12 é o lugar.